Rapaziada! Rui Cat está ao vivo. Faça um lanche bem da hora. Pega um refri bem gelado. Fique bem confortável. E vem comigo. Hoje eu vou continuar aqui o nosso vídeo. Próximo vídeo pro Todo canal. mundo já ficou. Continuar desenhando os frames. Que é esse aqui. A história de quando eu fui para o hospital. Exatamente. Deixa eu ver, a gente estava mais ou menos aqui, ó, se eu não me engano. O que a gente desenhou na última live? A gente desenhou. Cadê? Divisória aqui. A gente desenhou a minha mãe ligando para uma amiga, dizendo que tinha vaga no hospital. Minha mãe ligou para uma amiga dela, que é médica, e ela conseguiu uma vaga em um hospital para mim. Aqui, ó, exatamente essa cena. O que a gente parou na última live? Salve, salve todo mundo que tá aí. Aí, Azi. E aí, Saitama. Boa tarde, boa noite. Wolf Blue, boa noite Snoking, boa noite False Dog, boa noite Ayo, boa noite Cree, Cyric Fail, boa noite Saitama, boa noite Luiz Guilherme, boa noite Take Over Zera, boa noite Givini Av, boa noite Toxic, boa noite Zul, boa noite Heitor, boa noite Brapcat, boa noite Willatuf. Voz tá baixa? Agora, alô. Nossa, minha voz tava baixa mesmo, perdão. Opa, Givini Av, obrigado, mano. Começamos com um sub já, também. Acho que isso aqui bugo. Pensei que ia fazer aniversário de um ano mês que vem. Ué. Beleza, aí. Veio duas. Foi dois? Caraca, foi dois. Meu Deus, agora que eu vi que o Yudizi que deu o sub primeiro, apareceu aqui no chat o Gui por algum motivo. Caraca, 12 meses, Yudizi. Que legal, mano. Obrigado, obrigado mesmo. 12 meses. Um ano? Um ano. O que que ele falou de novo? Deixa eu ver. Acho que isso aqui bugou. Pensei que ia fazer aniversário de um ano mês que vem. Não, você me sustenta há 12 meses já, Yudizi. Yudizi, você me sustenta há 12 meses. Obrigado, brother. Também, tô feliz. Começamos bem. Vários coraçõezinhos pra galera que tá dando sub. Obrigado, obrigado. Estou aqui com minha garrafa de água. E é isso, vamos lá. Obrigado, Nubator. Obrigado, seja bem-vindo aí às lives. Você gosta das animações? Bom, vamos continuar fazendo mais delas então. Como você tá? Eu tô bem, Cometas! Cometas ZZ, como é que você tá, mano? Tudo certo? Eu vi no Twitter que você tem desenhado. Como é que tá o seu projeto? Boa noite, Cat. Eu acabei de entrar no salão. Ei, Thiago, bem-vindo. Acabei de abrir a live também. Oi, vô. Que isso, Dash? Eu não sou vô, não. Eu posso ser tio, mas vô ainda tá difícil. Tô cheiro com meu pai, virou seu fã também. É mesmo, Take Over Zera. Um abraço pro pai do Take Over Zera que tá assistindo nós agora neste momento. Senhor, pai do Take Over, a gente vai desenhar um pouco hoje. Já contar a história de quando eu fui pro hospital. Bem divertido, bem engraçado. Espero que vocês se divirtam. Essa live vai te alegrar. Vai alegrar a minha noite depois do que tá acontecendo hoje à tarde. Pô, que pena, False Dog. Sinto muito por você. Já tomou banho? Já. Cara, esqueci de tomar banho. Eu falo pra todo mundo esquecer. Tá vendo? Eu esqueço direto de tomar banho, mano. Não, não. Foi à igreja hoje? Igreja? Mas hoje é quarta. Você vai na igreja na quarta, Mitch? Eu vou só de domingo. Não vou na igreja na quarta, não. Você já foi na igreja hoje? Como é que foi? Thomas, qual a sua classe nos RPGs? Eu geralmente vou pra a classe que for mais diferente. Eu não gosto de jogar com classes que são muito comuns, tipo arqueiro. Todo RPG tem um arqueiro, um guerreiro, um mago e um ladino. Eu gosto de quando os RPGs oferecem uma classe meio diferente, assim. Eu curto mais, entendeu? Cadê o banho? Parecendo o Azir. O Azir também não toma banho. Eu esqueci, brother. Esqueci. Ah, que bom, Mitch. Excelente. Como é que foi o culto hoje? Foi de boa? Ou foi célula? Eu estou assumindo que teve culto. Você vai de quarta. O que que vem igreja na quarta? Será que são os adventistas? Não, adventista vai no sábado. Você deve ser presbiteriana. Bom dia. E aí, Forevs? Seja bem-vindo.
Bordão no Thomas, não se esqueça de tomar banho. Banho em uma live. Eu esqueci. Cara, o meu bordão é do não se esqueça de tomar banho. É justamente porque eu esqueço literalmente. A minha mente esquece do ato de ter que ir tomar banho. Porque eu moro sozinho, não tem ninguém pra me falar, ó, Thomas, você tá fedido, vai tomar banho. Não tem ninguém pra falar isso pra mim. Então eu não tomei banho. A última vez que eu tomei banho foi ontem de tarde. Então faz 24 horas que eu não tomei banho. Eu vou tomar depois da live, pode deixar, eu prometo. Alzheimer, Thomas, é preocupante. Por isso que o cara me chamou de vô mais cedo. Tá bom, vamos lá. Qual que é a próxima cena que a gente tem que desenhar? Aliás, deixa eu ver como é que tá o volume da live. Não tá muito alta a Bom, vamos música? lá. Qual que é a próxima cena que a gente tem que desenhar? Aliás, deixa eu ver como é que tá o volume. Tá bom assim, tá bom o suficiente. Tá. Não pode ser mais alto do que isso. Pegar aqui, pronto. Qual que é a próxima cena que a gente tem que desenhar? Porém, Vamos eu lá. tinha que voltar ao pronto-socorro e esperar uma ambulância lá, porque era parte do protocolo. Só que eu fiquei 22 horas na sala de espera do pronto-socorro porque o hospital estava. Opa, o Edu Classic mandou uma doação. Edu Classic doou R$ 1 pro gato branco que me alegra muito nos dias tristes. Obrigado, Thomas, e espero que eu te ajude, mesmo que seja esse valor. Nossa, me ajuda demais, cara. Não precisa nem falar assim. Eu agradeço muito. Abração pra você, Edu. Valeu pela doação. Me ajuda pra caramba mesmo. Vou tomar banho depois que a pizza chegar. Aí sim, ô Balbaro. Aí me bateu uma invejinha agora. Tô com vontade de comer pizza. Talvez eu coma de madrugada. Bom, então eu tenho que desenhar eu numa sala de espera de emergência do pronto-socorro. Vamos lá fazer o seguinte. Eu posso aproveitar isso aqui de alguma forma? Acho que não. Eu vou ter que desenhar uma sala. Vou desenhar aqui uma parede. Desenhar aqui um quadro. Assim, desenhar aqui a perspectiva. Beleza, deixa a gente ver o que a gente faz esse quadro depois. Aí aqui atrás vai ter um daquelas maquininhas de monitor, assim, tinha uma mesinha. Aqui assim, tinha uma mesinha aqui desse jeito. Caraca, eu não devia ter faltado nas aulas de perspectiva da escola, viu? Sabia que ia fazer falta um dia. Quem me mandou mensagem? Pera aí. Deixa eu mutar aqui. Cadê? Pronto, silenciei, não vai pitar mais meu negócio. Volta você, volta o chat. Quando eu estou triste, vejo seus vídeos e me sinto mais feliz. Pô, obrigado, Thiago, que legal, fico feliz, obrigado, obrigado mesmo. Coloca o Shrek no Ah, muito bom. Aqui tinha uma mesinha assim. Aqui estou desenhando os pés da mesa. Eu vou copiar isso aqui agora. Apagar isso aqui. Isso aqui, na verdade, não era pra estar aqui. Isso aqui era pra estar aqui. Opa! Eu vou selecionar aqui assim, eu vou apagar isso aqui. Não foi?
Tá, tem que ir mais pra esquerda então. Pera aí. Aqui assim, pronto. Perfeito. Deixa eu ver. Aí, do lado da mesinha, em cima da mesinha, tinha uns materiais, assim, de coisa, sabe? De monitoramento. Tinha, tipo, sei lá, uma caixa, assim, ó. Tava medindo a... Sabe aquele, que nem tem nos filmes, aquelas máquinas que medem... como é que fala? Batimento cardíaco, ficou pip, pip, pip. Então, tinha isso. Aí tinha um monitor assim. Tinha um negócio aqui assim. Aqui. Assim. Assim, pronto. Tá meio bizarro, mas era isso aqui. Tava lá na parede. Aí ele era meio... Sabe aqueles computadores meio velho que tá há muito tempo já, que eles eram brancos, só que aí o tempo envelheceu e ficaram meio amarelado, era dessa cor aqui. Era bem isso. Aí tinha um negócio meio verde, bem escuro assim. E aí dentro do verde tinha ali aquela linhazinha medindo assim, ó. Pi! Pi! Aí meu coração ele bate meio errado, porque eu tenho, sei lá, problema. E ele fazia pip, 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 pip. E aí continuava. Não é muito bom, né? Mas tudo bem, tá aqui. Vamos lá. Aí também tinha... Eu vou desenhar eu. Cadê? Isso aqui serve? Não. Isso aqui serve? Isso aqui serve. Tava eu deitado na maca. Aqui. Ah não, isso aqui não serve porque tem a bomba ali. Eu vou pegar o primeiro que a gente fez, que vai dar certo. Esse aqui. Vamos inverter. Um pouco pequeno demais, era maior. Um pouco maior. Aqui, perfeito. Excelente. Vou continuar pintando então aqui. Isso aqui é a mesa da cadeira. O que você tá fazendo? Eu tô fazendo a cena, essa cena aqui, ó, porque era parte do protocolo. Só que eu fiquei 22 horas na sala de espera do pronto-socorro, porque o hospital estava lotado. Essa cena aqui, que eu tô fazendo. Thomas cagando de medo no hospital. O Gui Vini resumiu bem. Vai jogar o que hoje, Thomas? Hoje nada, ô João. Não vou jogar nada hoje. Isso é um PC antigo? Esse cara era uma maquininha que media meu batimento cardíaco. Era isso. Vamos desenhar aqui um relógio. Ou então a gente pode só copiar o relógio daqui, também pode ser. Pronto. Coloco aqui no cantinho, só para ter cenário. Maravilha.
Quando eu postar o vídeo, cara, eu gostaria muito de postar esse mês. Pelas maquininhas que fazem pi. Exatamente, Arcane. O nome dessa máquina é Cardiograma, ali, o Saitama oferecendo informação e conteúdo e informação. Agora a mesa era cinza, lembro disso. Era um pronto-socorro bem bunda esse aqui que eu tava, na real. Vou falar pra vocês. Era um bem bom, bem bunda mesmo. As paredes eram meio quebrado, mofado. Era dessa cor assim, sei lá. Fazer o quadro aqui, uma moldurinha de madeira top. E dentro do quadro, o que vai ter dentro do quadro? Dentro do quadro vai tava escrito as coisas de Covid. Tava cheio de coisa de Covid pelo hospital inteiro. Covid-19, sei lá. Curiosidades. Aí tinha várias coisinhas assim. E aí tinha um desenhozinho do vírus. Isso aqui era pra ser um desenho do vírus. Sei lá, qualquer coisa. E aí, Badu, Bandu. Vocês bem-viram. Vai colocar aqui, ó. Pronto, socorro. Sala de espera. Beleza. Quando a ambulância chegou, eu pedi educadamente ao paramédico: "Ô moço, parte do protocolo." Só que eu fiquei 22 horas na sala de espera do pronto-socorro porque o hospital estava lotado. Sabe o que eu posso fazer aqui? Já sei. Tive uma ideia. Eu vou fazer o seguinte: quando eu falo assim que eu fiquei 22 horas, 20 horas, não lembro, foi, mas foi quase um dia inteiro. Eu vou fazer o seguinte. Opa. Eu vou fazer um relógio mais bonitinho. Fazer um relógio aqui. Pronto. Vamos lá. Vou pintar agora isso aqui de preto ou cinza, cinza. E aí eu vou fazer uma animação do relógio se mexendo conforme ia passando as horas. Isso que eu vou fazer. Pegar aqui mais ou menos assim. Aí aqui vai ter um, seis, nove, três, três. Ah, não, isso aqui é 12. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Por um segundo esqueci como é que fazia um relógio. 10, 11. Isso aqui é o relógio.
Onde eu vou pôr esse relógio? Perdão. Desculpe. Isso aqui vai ser ponteiro 1. Vai ser o ponteiro das horas, dos minutos. Então, aqui ó. E aí, eu vou fazer um outro ponteiro. Ponteiro 2. Vou fazer ele um pouquinho mais escuro para diferenciar. Tornar brightness in countries, brightness diminuía. Pronto, vou colocar aqui. Aí o que eu vou fazer? Eu vou fazer uma animação dos ponteiros girando bem rápido para mostrar que tá passando as horas, entendeu? Vou fazer essa animação aqui, ó. É isso que eu vou fazer. E aí aqui eu também vou colocar uma um filtro porque para mostrar que tava de noite em algum momento, entendeu? Quando ficar de noite vai ficar isso aqui, aí vai abaixar, vai passar as 12 horas, vai voltar a ficar escuro de novo. Fazer um negócio assim. Luz. Pronto. Próxima cena. Uma vaga em um hospital pra mim. Porém, eu tinha que voltar ao pronto-socorro e esperar uma ambulância lá, porque era parte do protocolo. Só que eu fiquei 22 horas na sala de espera do pronto-socorro porque o hospital estava lotado. Quando a ambulância chegou, eu pedi educadamente ao paramédico. Beleza, agora eu tenho que mostrar a cena da ambulância e do paramédico. Thomas, que programa você usa? Eu uso o Clip Studio Paint, que é um programa de desenho muito parecido com o Paint to Size, só que ele tem mais ferramentas, mais recursos, mais funções. Thomas, já quebrou algum osso? Não. Meu irmão já. Thomas, desafio a falar pro resto da live em código morse, bagulho é hardcore mesmo. Acho que ninguém ia querer isso, Saitama. Quando você começou a fazer live na Twitch? Eu comecei a fazer live na Twitch dia 1º de novembro de 2020. Existia um vídeo no YouTube chamado Alan Becker. Esse nome é familiar. Ah, o Alan Becker. Nossa, claro que eu vi. O Alan Becker é o cara que fez o Animation versus Animator. Esse cara é famosíssimo. Ele fez algumas animações. Tem uma animação dele que chama Animation versus Minecraft. Ou Animator versus Minecraft, alguma coisa assim. E é o vídeo de Minecraft mais assistido no mundo. Assim, não é de Minecraft, mas é temático, entendeu? Te desafio a falar o alfabeto inteiro sem vogais, tá? B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, V, W, X, Y, Z. Pronto, falei. Foi fácil. O bot me taxa toda hora. Putz, desculpa aí, ô Zaba. Zabavok, perdão. O Mitch me lembrou de beber água. Obrigado, Mitch. Vou beber água. Qual é o nome do vídeo que você tá fazendo? Eu não dei nome ainda, eu decido o nome na hora de postar. Thomas, sabia que você consegue ficar até o final da sua vida sem respirar? É mesmo, pudim? Que coisa, não? Vamos tentar aqui ao vivo, olha lá. Ao vivo. E aí, Brat, Careca e Ô Miguelzinho, sejam bem-vindos.
Sou novo aqui na Twitch, você é a primeira pessoa que eu assisto. É mesmo, Bratkatreca? Olha, eu recomendo você assistir então outra pessoa, porque eu não sou muito divertido, eu não sou intuitivo. Tem muitos canais da Twitch que são divertidos, pessoas que fazem coisas que são legais, que interagem com o público. Eu não faço nada demais, então eu não sou um bom exemplo do que a Twitch tem a oferecer. Se eu ser vergonha, eu faço isso de novo. Toma, meus amigos, 50 bolacha, os dois. Eu gosto dos dois. Você faz raid? Eu sempre faço raid quando termino minha live. Custa nada. Mas eu faço geralmente meus amigos, pessoas que eu conheço. Eu tenho medo de mandar pra uma pessoa que eu não conheço, a pessoa, sei lá, é meio chata com o público, não é maneira, entendeu? Ajuda o Kili. Ah, eu dou raid no Kili direto. Pode perguntar pra ele. Sempre não, mas na maioria das vezes. É, esmagadora maioria das vezes. Thomas, o Duramax colocava nos vídeos antigos mensagens escondidas. Você coloca ou vai colocar nos seus vídeos? Eu coloco pokémons escondidos nos meus vídeos, Biel. Eu gosto de colocar o desenhozinho de um pokémon assim em algum momento. Já ouviu Alan Walker? Já ouvi sim. A música Fade dele é muito legal. Tá, vamos lá. Sim, Pokémons, o Lilac. Todos os meus vídeos têm um. Bom, quase todos os meus vídeos têm um Pokémon escondido em algum momento deles. Então, o que aconteceu com o Terraria lá do God Genérico? Eu até tinha falado que ia até o fim. Eu vou, eu só. É pura preguiça de gravar mesmo, Pudim. Cara, de verdade, preguiça mesmo de gravar. Nada mais do que isso. Sério, vou ter que. Maratonando. Maratonar o quê? Volto com as receitas? Vou voltar, pode deixar. Quem mandou mensagem pra mim? Ah, beleza, ok. Bom, vamos continuar. Eu preciso desenhar agora eu sendo pego pelo. Desgraçado. Ah, sim, desgraçado. Vou tirar os direitos de moderador dele. Tá, é. Cadê o Renit nessas horas? Eu tenho que desenhar eu numa ambulância. Como é que eu vou desenhar dentro de uma ambulância? Eu não lembro. Eu tava grogue. Era mais ou menos assim, era bem apertado, era pequena a ambulância. Vou deixar aqui do lado, vocês não estão vendo, mas eu estou vendo, isso que é importante. Adoro essa música. Vou até aumentar um pouquinho, peraí. E aí, Kuma-san, Kuma-kun! Vou chamar você de Kuma-kun. Como é que você tá, irmão? Beleza? Vou colocar isso aqui. Thomas, posso perguntar algo? Pode, manda ver.
Do I remember you? Não, não vai dar certo isso. Deixa eu fazer diferente. Usar linhas menores. Aqui é assim. É difícil escolher, Biel, porque eu não conheço nenhum desses jogos aí que você falou. Like I remember you. Eu vejo fotos de vários desenhos de pessoas que sabem desenhar no mouse. E fica muito bom. Cara, eu conheço alguns ótimos artistas que desenham no, na mão, no mouse, e fica muito bom também. É uma questão de esforço. Desenhei alguns materiais aqui no fundo, sei lá, tinha remédios, água, químicos, coisas assim, sabe? Tinha várias coisinhas assim. Tinha dois bancos. Eu desenho pelo celular até que fica bonitinho. Aí, ó, tá vendo? Eu venho da Gen é um exemplo. E aí, cometa, beleza? Temos dois cometas hoje na live. Thomas, já viu um negócio chamado Come and Learn with PB no YouTube? PB? Eu conheço o People Do. Ah, eu já ouvi falar nesse desenho. Uma pessoa me linkou outro dia. Eu não vi ainda, mas eu vou ver. Eu tô na minha lista de coisas pra ver. Nescau ou Toddy? Os dois. Eu junto os dois e tomo os dois juntos. Que mais eu vou desenhar aqui? Deixa eu ver. Que mais?
Um extintor de incêndio. Eu lembro que tinha coisas assim. Eu não vou conseguir lembrar as coisas que eu vi na ambulância. Eu ficava olhando assim pros lados, mas. Já viu a abertura de EO 1001 de OP? Nossa, mas. O Kuma me mandou um código Morse ali, eu não vou saber responder isso aí. Aqui tinha uma janela, pelo menos isso eu lembro. Aqui tinha outra janela. Aí o que eu posso fazer aqui é o seguinte. Eu posso colocar no fundo dessa janela, eu posso deixar ela transparente. E aí eu posso fazer tipo o céu atrás no fundo passando, mostrando que o coisa está andando, entendeu? Ao pronto-socorro e esperar uma ambulância lá, porque era parte do protocolo. Só que eu fiquei 22 horas na sala de espera do pronto-socorro porque o hospital estava lotado. Quando a ambulância chegou, eu pedi educadamente ao paramédico: "Ô moço, você pode realizar um sonho de infância?" Quando a ambulância chegou, eu pedi educadamente ao paramédico: "Ô moço, você pode realizar um sonho de infância meu e ligar o barulhinho da ambulância?" Eu sempre quis ouvir o barulhinho da ambulância comigo dentro. A sirene? Ah, o hospital tá bem perto, 5 minutos a gente chega lá, não tem necessidade. Eu tava todo quebrado, zoado, com dor, com enjoo, debilitado, e a minha única, meu único pedido, o cara não pôde atender. Os paramédicos me levaram até a cama do quarto. Tá, tudo bem. Dá pra fazer tudo com esse background aqui mesmo. Quem está me mandando mensagem? Vou mandar mensagem pra vocês que eu não estou ligando. Para... Nossa Senhora. Grande sincero do seu pai, tamanho que mandou me ver para o futuro, Deus abençoe, que tiver vocação, fazer melhor o ministério, preciso tomar banho. Ok, obrigado. Obrigado. Pronto. Onde que eu tava? É uma história de um jovem de 15 anos que não tem magia, mas ele acaba ganhando um livro chamado Grimório, que cria espadas anti-magia. Ah, você falando de Black Note, Thiago. Eu gosto muito de Black Note. Cara, eu gosto muito de Black Note porque eu gosto muito do Asta. O Asta, ele tem o tipo de personalidade que eu gosto muito. É meio clichê, tipo, personagem burrão de anime que tá sempre feliz e se esforça muito. Ele tem, mas ele dá bastante ênfase. O Black Note, o Asta, faz muito parte da personalidade dele esse espírito automotivador de lutar para conseguir as coisas mesmo estando em desvantagem, entendeu? Então ele tem uma desvantagem muito grande, que ele não tem magia, mas ele se esforça, ele compensa isso com outras coisas. Então, apesar dele ser a última pessoa que as pessoas esperam que ele seja o. Conquista o objetivo dele, ele não liga para isso, ele continua se esforçando para atingir esse objetivo. Eu gosto muito disso. Esse tipo de personalidade, esse tipo de espírito. Lilac pediu para lançar as orelhas, então tá aqui Lilac para você. Lilac do Drip. Drip, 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 drip
Azul claro é algo parecido com branco. Essa parte aqui pode ser branca. E aí ali vai ser um azul um pouquinho mais escuro. Se bem que azul parece. Eu vou pintar de cinza. Pronto, uma cor neutra. Não quero usar azul. Que azul lembra céu, lembra dia. Isso aqui tava acontecendo tipo de noite, saca? Aqui vai ser vermelho porque estava vermelho. E aqui, o que que a gente vai pintar aqui? Vamos pintar isso aqui de um azul mais escuro. Pintar aqui, tirar todos os pixelzinhos. Excelente. Thomas, sabe o que é Gatos Guerreiros? Cara, eu gosto muito de Warriors, mano. Eu li o primeiro livro, eu tô no segundo. Então eu sou muito novo na fandom dos Gatos Guerreiros, mas eu curto. Eu curto, curto. Não tem nenhum personagem assim que eu até agora gostei muito. Nossa, esse personagem é maneiro. Talvez o White Storm seja maneiro assim, mas eu tô meio assim, meh. Tipo, ele é da hora, mas é só isso, entendeu? Não tem nenhum personagem que, nossa, esse aqui é o meu personagem favorito. Ele tem muito, muita história da hora, eu gosto muito da história dele. Não teve nenhum até agora. Todos os gatos são meio babacas, se ser real. Estamos, os paramédicos podem ser jacarés, por favor. Eu não sei falar em código Morse, Biel. Então não tem, pra mim isso aí são só pontos e traços. Thomas, cadê a água? Ah, é o Dalton me lembrou de beber água, né? Obrigado. Valeu, Dalton. Thomas, você viu o novo trailer de Turning Red? Não vi. Tem um trailer novo? Vou ver depois. Eu vi só o primeiro. Não vi o segundo. A menos que só exista o primeiro. Aí você me perdeu. Aí eu vi. Ambulância. ok, vamos lá. Aqui eu vou fazer o seguinte. Aqui eu tava na maca. A maca era amarela, tá? Tonal, register, transforming, tonal, register, tonal. Vou saturation, vou mudar isso aqui para amarelo. Tá ver aqui, amarelo. Aumentar um pouquinho a saturação. Beleza. E era bem menor também. Era menor que o meu corpo. E
E ela não tinha pés. Os caras me carregaram na mão mesmo, no braço. Aliás, parabéns para os paramédicos de Jundiaí. Os caras conseguiram carregar um gigante que nem eu no braço, meu irmão. Os dois, um pegou de um lado, outro pegou do outro. Eu peso 170 quilos. Os caras conseguiram carregar no braço. Parabéns. Os Fara não eram bombados, não, eles eram bombados. Os paramédicos eram bombados. Deve ser um trampo difícil. Bombado demais. Os caras eram bombados, grandes, os caras grandes, nossa. Eu era maior que eles, mas eles eram grandes. Aliás, eu preciso desenhar um paramédico agora. Como é que eu vou desenhar ele, hein? Eu vou desenhar deles um gato, porque eu quero colocar lip sync aqui. Deixa eu ver. Thomas, o trailer é novo mesmo? Você acha que o filme vai ser bom? Cara, é assim, é Disney, né? Então tudo que é da Disney é decente. Mas não é, não vai ser, nossa, filme revolucionário, caraca, que novo. E pra ser bem sincero, eu detestei a personalidade dos personagens. Aquelas meninas, não tem nada que me irrita mais do que aquelas meninas hiper-adolescentes que é extremamente superficial. Se preocupa com o que usa, com o que pega, com o que usa. Com a roupa, com os acessórios, com os objetos. Sei lá, é meio bizarro. Não curto muito. Eu gostei da menininha de óculos que tá no, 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 no dos principais. Tem uma menininha que usa óculos, usa uma roupa amarela. Ela tá sempre com um tipo cara de desinteressada. Mas ela expressa as emoções de jeito diferente. Eu achei aquela menina mais interessante. Eu gostei, eu achei ela engraçada. Vai ser provavelmente minha personagem favorita. Que filme estou falando? Estamos falando do Turning Red. Sof. É o filme novo da Pixar. Turning Red. A menina que ela vira um Red Panda. Só que eu não gostei da menina, achei ela muito irritante. Eu gostei dessa daqui, ó, da menina de óculos. Ela tá sempre com um cara tipo de desinteressada. Ela tá bem, como é que fala? Não sei, achei ela engraçada. Essa aqui achei hiper irritante, infantil. Essa aqui eu achei ok, mas essas duas aqui, minha nossa, vai ser difícil ver esse filme. Então, você viu o segundo trailer do Homem-Aranha No Way Home? Não, não vi. Aliás, vi sim. Eu vi sim. O que aparece lá o Dr. Otto Octavius, né? E os caras dão risada do nome dele. É muito boa aquela cena. Então, já ouviu falar de uma nova série chamada Murder Drones? O primeiro episódio está incrível. É mesmo? Não, ouvi falar não. Red Panda, aquele filme que fala de ansiedade? Olha, não, acho que não, Mitch. É um filme da Disney. Esse que eu mostrei aqui na tela agora, você não viu? Me recomenda um RPG bom, Thomas. The Witcher 3. É um ótimo RPG, você vai se divertir muito. Mas tem nudez, então talvez seus pais. Não, eu não recomendo você jogar na frente dos seus pais. Mas é bom. Tem nudez logo no começo do filme. Eu recomendo que você não jogue na frente dos seus pais. Qualquer coisa, acho que dá pra tirar a nudez. Deve ter uma opção lá, tipo, remove nudity.
No caso que todos dizem que sobe ansiedade, não entendi. Tô no YouTube faz um tutorial de como fazer vídeos. Cara, falando em nudez, eu lembro de uma série que eu lembro de um vídeo que eu gravei jogando. Como é que fala? Jogando Cyberpunk. Vocês lembram dessa live? Mano, essa live foi muito boa, velho, porque teve um momento lá onde o personagem principal, logo no começo do jogo, ele tinha que resgatar uma mulher que foi, sei lá, sequestrada. E a mulher, ela tava nua. E aí, tipo, eu ficava assim, evitando de olhar na mulher com a câmera, tipo, olhava pro lado, assim, meu Deus, não pode aparecer isso. E aí chegou um momento que a personagem falava assim, rápido, pega ela e leva ela pra fora, não sei o que lá, não sei o que lá. Aí eu peguei, e aí eu tive que executar a ação. E aí apareceu uma cutscene interminável em que ele pegava a mulher, nua, no braço, e aí. O seio esquerdo da mulher ficava balançando assim na câmera, bem na frente da tela, ficava assim na cara de todo mundo. E eu fiquei carregando aquela mulher nua nos braços durante assim durante 5 intermináveis minutos. Meu Deus, gente, por favor, não olha aqui, não olha, pelo amor, peraí. Eu tentava tapar assim com a cabeça do personagem, e aí não sumia, não acabava. E aí a cena, o personagem, ele ficava andando devagar porque ele tava carregando um corpo, né? Mas, mano, os caras do jogo, desgraçados, eles fizeram a tetinha balançando assim, mano. Parecia um pudim balançando no meio da tela, gigante, gigante, aproximado na tela. E aí eu tinha que andar de um ponto do quarto até o outro ponto, desviando dos tiros assim, tudo. E demorou muito, cara. Eles fizeram essa cena muito longa. E aí eu ficava desesperado. Meu Deus, não olhe, por favor, não. Não tinha como esconder, não tinha como dar onde estava, não tinha como nada. Mano, que terror, que terror, que coisa horrível. Foi o momento de maior medo que eu tive do... E assim, o jogo, ele tinha uma opção de censura, mas eu nem pensei, cara. Quando eu baixei o jogo, eu queria tanto começar a jogar logo, que eu não pensei, ah, será que esse jogo tem nudez? Deixa eu olhar aqui nas opções para desativar a opção de nudez. Ou então eu pensei assim, ah, é só não olhar. Se aparecer uma mulher nua assim no meio da rua, eu só vou, tipo, desviar o olho e não vai aparecer nada, entendeu? Eu pensei isso na minha cabeça. Mas não, os caras fizeram questão de fazer uma quest onde o personagem pega a câmera, aponta direto pro seio da mulher e fica balançando no tempo. Nossa, cara, que terrível. Nossa, como é que vocês me lembraram disso agora? Você zerou o jogo? Não, Kuma, eu joguei só a live e quando eu fechei a live, fechei o jogo, nunca mais abri. Porque o jogo tava muito bugado, tava muito zoado. Não era, eu não me diverti muito no jogo, não. Eu terminei a live do Cyberpunk e eu não senti vontade de jogar mais, entendeu? Então eu não joguei. Meu PC também não aguentava os gráficos, no mínimo travava, e eu falei, ah, deixa quieto, velho. Esse jogo não é pra mim. Eu achei muito fácil também. Mopplers, obrigado por lembrar de beber água. Tô me esquecendo de ativar a censura. Eu esqueci. Ah, eu não sabia que tinha. Tu tive que desativar o personagem também. Era um macaco o jogo, nossa. Eu jogando a 30 FPS. Obrigado, Ratinho. Rastinho, não sei como é que fala o seu nome, mas tamo junto. O jogo é um bug em si, pois é. O que eu tava desenhando? Ah, eu vou desenhar aqui o paramédico bombado. Eu não vou desenhar bombado que é difícil. Beleza, Hamilton. Então. Que nem a série da Broadway, Hamilton. Gosto muito daquele. Aquele musical. Vocês já viram o musical Hamilton da Broadway? Quem é esse assistiu? Olha lá, o Cadu já viu.
Beleza. Que os caras tinham umas roupas meio assim. De paramédico, sabe? Como é que é uma roupa de paramédico? Tem uns refletores assim. Vamos lá. Vamos pintar eles meio de vermelho. Eu não lembro qual era a cor da roupa deles. Acho que era azul, mas como a ambulância já é azul, vou fazer ele vermelho, porque tem paramédico que é vermelho. Aí eu faço aqui uma coisinha no peito, que é a cruz vermelha. Pronto. Depende, tem uns verde, azul e vermelho. Os médicos vão fazer sacrifício de Tida? Não, não, não. Ele só tá sentado só, quer ver? Ele tá sentado no banco só. Qual vai ser a cor dele, da pele dele? Vou fazer ele. Fazer ele verde. Faz tempo que eu não faço personagem verde. Eu gosto de fazer os personagens mais coloridos, sabe? Tá, então, paramédico 1, o outro tava dirigindo a ambulância. Aí aqui o que eu vou fazer? Eu vou usar a animação que eu fiz da boca mexendo, então eu não vou desenhar a boca aqui. Eu vou desenhar só os olhos. Opa. Ah, sim, tá bom. Eu vou desenhar a boca aqui porque ela vai estar parada no início. Mas só por isso. Você já foi no jogo de futebol da sua cidade? Eu não gosto de futebol. Eu nunca assisti um jogo de futebol na TV, quanto mais na cidade. No campo. Então, qual o seu inicial favorito? Tortic. Calopsita no H de ambulância? Não entendi. Ambulância não tem H? Tem? Não, não tem H na ambulância. Tu tem um PS4? Tenho. Então, o que aconteceu com você para você estar na ambulância? Ou se alguém do chat puder me explicar. Obrigado. Eu tive dengue em julho, um viewer. Eu fiquei 5 dias no hospital com dengue e eu tive que ir de ambulância para lá. E aí eu tô contando a história, é muito legal essa história, eu tô contando ela. Ó, o Renitz aí, e aí Renitz, como é que você tá, irmão, beleza? Renitz sempre me ajudando no chat, obrigado, irmão. Então, você sabia que vai ser um filme dos Gatos Guerreiros? Putz, velho, não sei se eu queria ver um filme deles, não. É mesmo, Polar Arctic? Obrigado, cara, agradeço. Foi muito triste. O que que foi triste, Ruma? Quanto tempo a gente tá aqui já? Caraca, passou uma hora já. Nossa. Sua ausência na raid nessa época. Ah, você lembra? Pois é. Oi, Tens! Queria jogar, mas não podia. Que mandou mensagem. Caraca, chegou um correio. Acho que é da Jaque. Fala pra ela. Deixa eu ver. Amazon. Será que chegou meu pacote já? Não é possível que já chegou. Comprei ontem. Mas eu vou olhar. Pera aí rapidão, galera. Quero ver se o negócio que eu pedi chegou. Se chegou, eu vou ficar feliz. Mas acho que não chegou, não. Ah, é. Chegou hoje. Olha só que legal.
Legal, bom saber. Chegou meu pacote. Troquei meu PlayStation por um fuzil. Eu duvido um pouco disso. Aí tudo bem. Vamos ver a cena de A novo. sirene? Quando a ambulância chegou, eu pedi educadamente ao paramédico: "Ô moço, você pode realizar um sonho de infância meu e ligar o barulhinho da ambulância? Eu sempre quis ouvir o barulhinho da ambulância comigo dentro." A sirene? Ah, o hospital tá bem perto. 5 minutos a gente chega lá, não tem necessidade. Tá, vou desenhar umas três poses então aqui, daí eu pedindo coisa pro cara. Rouer um. Rouer dois. Eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar isso aqui. É assim. Pegar aqui, vou pintar de branco. Não, de branco. Excelente, vou colar, multiply e aí eu vou. Aqui, pronto. E aí depois lá eu coloco a boquinha mexendo aqui. Aqui parece que eu tô virando a cabeça pra ele, entendeu? Aliás, aqui eu vou desenhar o olho meio fechado pra ficar diferente. Aí aqui eu vou fazer uma expressão levemente diferente. Um negócio assim. E vou fazer também uma pose com a mão também. Assim. É meio pontudinha essa mão, mas tudo bem. Gato tem garra mesmo, faz sentido. Rouê 3. Aí eu vou fazer ele apontando pra cima. Como se ele tivesse tipo apontando para a sirene, entendeu? Como é que eu faço? Eu nunca sei como é que eu faço um dedo apontando. Assim, conta como dedo apontando. Nossa, eu tirei um quinto dedo para ele aqui, mas tudo bem. Meio bizarro, mas funciona. O que importa? Dá para entender que é um dedo apontando. Dá para entender que é um dedo apontando, né? Se dá para entender uma pose que eu quis fazer, é o suficiente para mim. Excelente. Meu Deus, tem muito pudim aqui. Pois é, pudim Nokito, pudim bacana, pudim rosa, pudim sei lá o quê. Olha o Lopoz aí também. O Jeve aí também. E aí, Jeve, como é que você tá? Beleza, irmão? É fácil acostumar com mesa digitalizadora, Rui? Cara, muito. Eu me acostumei com a minha mesa em um dia. Que tem algumas coisas que você só consegue fazer na mesa, então é legal você usar ela. Agora o paramédico aqui vai ser o seguinte: paramédico 2. Eu quero desenhar ele mexendo o braço, então vou fazer o seguinte: vou apagar aqui. Vou desenhar esse braço aqui de novo. Ah,
apagar aqui. Aqui assim. Vou apagar aqui. Aqui também, aqui também, aqui também. Caraca, eu devia ter pensado melhor nisso aqui. Eu devia ter feito ele uma posição sem braço depois. Ter desenhado os braços por cima, como eu sempre faço. Não sei porque que eu não fiz isso. É, tudo bem. Deu pra fazer. Agora eu quero fazer tipo um joinha assim, sabe? Tipo isso aqui, ó. Tipo um negócio assim. Desculpe. Nossa, será que eu vou ter um espirro gigante toda a live? Um, dois, três, quatro. Pronto. Vamos pintar isso aqui. Desenhar um refletor aqui. Pã. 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 E aí a mão dele. Pronto. Coceira no braço. Fiz o que eu queria. My Little Pony? My Little Pony? Não sei o que é isso não. Não vejo não. Nunca vi Miller Pony. O joinha eterno. Eu tava usando como referência. Eu estava com sono. Com esse espirro, acordei hoje e não durmo mais. Que animal é verde? Então, ô Maduzinho, eu gosto de fazer animais coloridos. Eu faço verde, faço marrom, amarelo, verde, azul, rosa. Nenhum animal dessas cores, mas eu gosto de fazer. Agora, se você perguntar pra mim que animal é verde, tem alguns. Tem algumas espécies de pássaros, de aves que são verdes. Tem peixes que são verdes. Tem cobras que são verdes. Sapos. Vários insetos. Já falei cobra? Já falei cobra. Lagartos. Cara, tem muito bicho verde. Tartaruga. Tem uma porrada de bicho que é naturalmente verde. Shrek é verde. Na verdade... acho que a maioria dos bichos são verdes. A maioria dos répteis, pelo menos, são verdes. Inseto e animal. O inseto faz parte do reino Animalia. Então, eles são animais. Maduzinho. Biologicamente falando, de um aspecto mais científico, eles são considerados animais. A mãe do Shrek é verde. Desculpa, eu fugi da escola. Não te culpo, eu também já fugi da escola. Eu não tô dizendo o rosto dele porque eu vou usar aquele rosto padrão que eu uso nos vídeos de gato, porque ele é um gato. Aliás, e os bigodes dele, né? Esqueci disso. Ipteskeleton Shared 50. Se um coveiro pedir pra Deus que o trabalho dele prospere, ele está pecando? Cara... não necessariamente, sabe por quê? Porque prosperar é o quê? Ele tem mais oportunidade de trabalho, né? Mas isso não necessariamente significa que ele quer que as pessoas morram. Ele só quer que as pessoas... porque muitas cidades têm mais de um... mais de um cemitério. Então o que o governo tá pedindo é que as pessoas que morram venham para o cemitério onde ele trabalha. Entendeu? Ele pode estar pedindo isso. Ele está pedindo para prosperar, mas ele não está necessariamente dizendo que ninguém morra. Ele só quer que as pessoas venham. E aí, se ele quiser, e às vezes se ele trabalha no hospital, num cemitério bom,
Tem um cemitério aqui na minha cidade, por exemplo, que é o cemitério do Jardim, que o cemitério todo ele é florido, cheio de flores, com natureza, assim, ele é bem bonito. E se um coveiro lá desejar que o trabalho dele prospere, ele está desejando para que aqueles que partam venham para um cemitério mais bonito, entendeu? Eu não posso ser advogado de defesa, cara, senão seria o fim do Brasil. Eu faço qualquer coisa ruim parecer boa. Então, o coveiro que pedir para Deus que o trabalho dele prospere não está pecando. Muito pelo contrário, está fazendo um bem para a sociedade. Obrigado pelos beats. Hip the Skeleton. Hip the Skeleton. A Hip the Skeleton. Valeu, irmão. Quanto Miguel aqui, Miguel, Kuma. Isso aqui é lógica e ciência. Tem nada de Miguel, não. E aí, Victor, eu tô dizendo os frames da próxima animação do meu canal. É isso que eu estou fazendo. Paramédico 2. E eu vou fazer mais uma pose para ele agora. Que ele fala assim. Ligar o barulhinho da ambulância? Eu sempre quis ouvir o barulhinho da ambulância comigo dentro. A sirene? Ah, o hospital tá bem perto. 5 minutos a gente chega lá, não tem necessidade. Eu tava. Beleza. 5 minutos a gente chega lá, não tem necessidade. Eu vou fazer agora ele mudando com a mão. Talvez mudando um pouco também, ajustando um pouco a pose assim também. Pronto. Vamos lá, apagar isso aqui agora. Por que eu já não fiz uma versão sem antes, cara? Foi muito burro também. Eu sou burro, esqueci de apagar. Tudo bem, tá mudando de pose mesmo, não tem problema. Aí, ó, pronto, foi. Vou desenhar, apagar isso aqui agora. Liga a sirene da ambulância. Liga a sirene da ambulância. Pô, eu não tava pedindo muito, velho. Eu só queria que ele ligasse a sirene um pouquinho. Pra eu, tipo, falar: ó, essa sirene aí sou eu. Ou então um dia, quando eu ouvir uma sirene, tiver com um grupo de amigos, eu posso falar: ó, eu já estive lá dentro, eu sei como é. Eu pedi tão pouco pro cara. Olha que legal esse brush. Olha, eu sou o Van Gogh. Bonito esse brush. Desliga a sirene da ambulância. Pois é. Não, coisa errada. Aqui. Thomas, quando ele disse que não ia ligar a ambulância, você mandou ele tomar um ano. Não. Eu falei: ah, beleza, eu entendo. This is the one chance in my life. Beleza, aqui eu vou fechar aqui assim, aqui eu vou fechar aqui assim. Aqui eu vou colocar um refletor aqui, um refletor aqui. Beleza, vamos pintar agora. Aqui, assim, assado. Pintar aqui também de vermelho. Deixar nada pra fora. Opa. Aqui eu posso deixar preto, né? Aqui o refletor. Aqui eu não pintei.
Aqui o refletor de novo. Apagar os pixels que estão faltando. Deixar tudo bonitinho, certinho. Agora pintar isso aqui de verde. De verde. Excelente. Excelente, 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 excelente. Se não mente, fale a verdade. Diga, árvore, você será seu. E aí, Pomela, seja bem-vindo ou bem-vinda. Obrigado, obrigado por assistir meu canal. Então já subiu no muro. Como assim no muro? Eu já subi em um muro um dia, uma vez na minha vida. Não sei se é o muro que você tá querendo dizer. Paramédico 3, pronto. Excelente. Então temos todas as poses. Qual que é a próxima cena? Todo quebrado, zoado, com dor, com enjoo. Olha quanta gente nova. E aí, Rocketron, sopa de macaco e bolo gameplay. Boa tarde, boa noite pra vocês, amiguinhos. Sejam bem-vindos à live. Tá bom, vou contar outra história. Foi assim, obrigado por assistir. Obrigado, Hamilton. E Serena, seja bem-vinda. Esse aí, nome rosa, nome de menina e emoji de menina, deve ser uma menina, então bem-vinda. Dolin também, obrigado, irmão, obrigado mesmo. Até amanhã, Mitch. Obrigado pela presença aí. Dorme bem. Debilitado. E a meu único pedido, o cara não pôde atender. Os paramédicos me levaram até a cama do quarto e assim começou a minha grande jornada no mundo da recuperação hospitalar. Tá, então eu tenho que desenhar agora o quarto. Vamos lá. Isso aqui é um cenário que eu vou usar outras vezes, então vamos dar uma... né? Leve caprichada. Cadê a música? Beleza. Nossa, tá alto. Thomas, sabia que quando eu era criança, eu quase fui picada por uma cobra no banheiro? É mesmo, Volca Fox? Conta essa história aí, como é que aconteceu isso? Você acordou de manhã... tava meio sonolenta, foi no banheiro dar aquele cagão, da hora. Vocês cagam de manhã quando vocês acordam? Quando eu acordo, cara, eu sou que nem um pássaro. Tudo que eu guardei durante a noite, eu tenho que dropar um bloco no banheiro. Sempre que eu acordo. Eu acordo já com minha barriga gritando, vai no banheiro! Vai no banheiro! Aí a Volca Fox foi lá, correu no banheiro, sentou, sim, sem olhar nada. Sentou de qualquer jeito, sem olhar o vaso, sem olhar nada, tudo. Sentou naquela tampa úmida, porque acabou a mãe dela lavou a tampa da privada no dia anterior, então a tampa tava meio úmida. Já sentaram na tampa de privada úmida, meio molhada? É horrível. As nádegas escorregam, você não consegue ficar sentado direito. Aí a vovó sentou lá, fechou os olhos assim, porque tava com sono ainda, e começou a mandar ver com sono. E aí uma cobrinha começou a entrar assim pelo banheiro, começou a rastejar pelo cantinho, porque as cobras vão pelo cantinho do banheiro assim.
Aí ela sonolenta chegou lá, tava lá fazendo, tentando fazer. E aí a mãe dela chega no quarto para ver: menina, você já acordou? Ela tá no banheiro, ela vê a cobra: menina, tem uma cobra aí! Aí a Volca Fox sai correndo do banheiro toda cagada, dropando tudo pra todo lugar, tropeça porque a gente baixa o pijama assim até o tornozelo, sabe? Aí você vê. Cara, aconteceu exatamente isso tudo comigo que aconteceu com você. Eu tava no banheiro e aí apareceu uma aranha gigante, eu tenho medo de aranha. Não chega a ser aracnofobia, mas eu tenho medo. Eu vi uma aranha andando na parede assim, bem do meu lado. Eu saí assim, todo cagado, tentando correr, tropecei, porque tava o pijama, tava no tornozelo. E aí eu caí no chão, levantei meio desengonçado, saí correndo. Tudo cagado, nossa, sujei o banheiro inteiro. Foi esse Thomas muito específico que você tá vendo. É que eu lembrei dessa história minha, cara, que ela falou. Nem sei como é que foi com ela, só inventei mesmo. Thomas, eu tenho 12 anos, eu quero muito ser um vlog. Já que eu desenho histórias para contar, já que eu tenho histórias para contar, será que eu consigo? Bom, se você tem histórias, essa é a parte mais difícil, Marinha. Só vai, faz o seu canal, conta suas histórias e depois me manda pra eu ver. Tava no banheiro, né, quando isso aconteceu. Eu vou só mostrar pra vocês aqui como é que foi, ó. Foi assim, ó. Eu tava no banheiro, né? E aí, o banheiro, digamos que o banheiro tava aqui. O banheiro aqui. E a porta tava aqui. Ficou assim, ó. O banheiro ficou assim. Eu fui pra cá. Correndo da aranha. Uma vez eu quase bebi veneno de mosquito, aqueles de tomada, tá ligado? Veneno de mosquito. Ah, nossa senhora, que lá te mata um viewer aí. Cuidado. Eu inclusive tenho aqui, preciso repor, meu. Não, eu tava brincando na terra. Eu fui me levantar e eu vi uma cobra pequena do lado da pia. Crumiano, eu saí correndo e falei tomar cobra no banheiro. Meu avô matava cobras. E ele matou a cobra. Ele podia ter pego solto, né? Mas tudo bem. Eu também já matei uma cobra. Obrigado pela história. Eu já comi naftalina. Não sei o que é isso. Um dia eu tava me arrumando pra escola, fui pegar algo debaixo da cama. E achei a caranguejeira perdida da minha irmã. Acabou que eu nem fui pra escola. Fiquei 3 horas tentando pegar a bicha. Nossa, mano, caranguejeira de estimação? Bizarro. Thomas, me conta história. Qual história, Mr. Brasileiro? É aquele veneno pra barata, putz. Bom, você tá vivo, então podemos ver aqui que o corpo de uma criança é muito resistente a tudo. Ei, beleza, beleza, Alejandro. Como é que você tá? Tô bem também. Tá, eu preciso agora de uma maca de hospital. Vamos desenhar uma maca de hospital. Eu vou pintar esse fundo aqui primeiro. O hospital era meio verde. Pronto. Quarto 1. Vamos desenhar agora uma cama. Opa, muito grande. Muito grande. Perfeito. Era mais ou menos assim a cama.
Isso aqui era o colchão. E aí tinha uma base aqui de metal assim. Desse tamanho. E aí, ela tinha uns suportes. Suporte aqui. Suporte aqui também. Aqui, perfeito. Ah, faltou uma linha aqui, ó, peraí. Agora é o seguinte. Tinha aqui as rodinhas, né? Opa. Desenhar uma rodinha aqui. Outra rodinha aqui. Outra rodinha aqui. E aí tinha também uns suportes. Assim, ó. Quer ver? Aqui. Mas vou desenhar eles pra baixo. Porque senão eu vou ter que desenhar toda hora o gato pra trás ali. Vai ser um inferno. Eram uns suportes assim, ó. Mais ou menos aqui, assim. Tinha uns controladores também. Aí tinha aqui, assim, uns controladorzinhos, assim, ó. Uns botões. Um negócio meio assim. Fazer outro aqui. E aí tinha umas grades assim a cama, sabe? Que elas ficavam abaixadas, mas também ficavam levantadas aqui assim do outro lado. Pronto, era uma maca meio assim. Talvez eu esteja colocando detalhes demais, mas é o que é. Thomas, pelo amor, fala quais programas você usa pra gravar o áudio, desenhar e animar, por favor. Sou um animador de flipbook, eu queria animar digitalmente. Bom, Dolin, eu não uso aplicativo, tá? Eu uso o programa no PC. O programa que eu uso pra gravar é o Audacity, que tá aqui, ó. Tá? Audacity. Você pode baixar ele de graça, em qualquer lugar. O programa que eu uso pra desenho é o Clip Studio. Tá? Tá aqui, ó. Clip Studio, ele tem esse espiralzinho aqui dele. É um programa que eu uso pra desenhar. Ele custa, acho que $50, se eu não me engano. E pra animar, eu uso o Adobe After Effects, que não está nesse PC, tá no meu PC de edição. Rui, eu vou jogar um TFT com a turma hoje? É uma boa ideia, né, Renis? Vamos fazer isso agora? Eu vou só terminar de fazer esse cenário aqui. Eu tava afim de jogar um TFTzinho. Bora, galera, jogar um TFT todo mundo junto. Quem quiser. Já vai abrindo o LOL aí, vocês. Só vou terminar de desenhar isso aqui. Essa cama. A cama era azul. Eu lembro disso.
Aí o resto dela era branca. Tá. E agora? Será que eu salvo isso aqui sem? Eu vou salvar uma versão disso daqui sem. Cama 1, cama 2, cama 3, não, cadeira. Maca. Agora vamos ver essa camaca aqui, porque tinha uma aqui. E tinha uma outra atrás. Tinha três marcas, na verdade, no quarto. Mas eu vou desenhar duas que já dá para entender a situação bem, né? Cadê o deitado base? Deitado, base maca, apenas eu, deitado. Deitado, é esse aqui? Eu espero que sim. É isso aqui. Beleza. Salvar. Seja banido, Thomas, pelos poderes de Edinaldo Pereira. Amém. Meu Deus, Thomas tá mal demais, coitado. Pois é, eu tava mesmo. No dia eu tava bem mal mesmo. Pessoal, eu vou agora jogar um pouquinho, tá? Esse foi o final da live desenhando. Eu quero agora jogar um pouco com a galera. Jogar uma ou duas partidas de TFT. Deixa eu ver se o Coelho está jogando. Ah, meus amigos estão jogando aqui, ó. Vamos ver com eles. Ah, eles estão no meio de uma partida. Acabaram de começar uma partida. Vou na próxima. Vou jogar uma. Eu vou a próxima com eles. Thomas, conhece o dragão da banda britânica? É uma obra de arte. Dragão da banda britânica? Não conheço não, mano. O que é TFT? TFT é um modo. Isso aqui é o League of Legends, tá? Vocês devem conhecer. E aí eu vou aqui em jogar e aí tem um modo que chama Team Fight Tactics, ou TCT também, conhecido como TCT. E aí é um modo tipo Battle Royale, só que do LoL, entendeu? Batalha frenética, ranqueado, normal. Vamos ver se o Renitz vai jogar com nós. Opa, olha o Eyes aí. Do stream com 16 viewers. E aí, Eyes? Obrigado, gente. Sejam bem-vindos. Bem-vindos todos que estão entrando agora. Acabou o frango. Vem na minha casa então, Eyes, que eu faço mais frango pra você. Pode vir. O Biel Gamer pediu um tchauzinho aqui, ó. Biel Gamer, pra você. Tchauzinho pra você. Excelente. Ué. Opa, já vim com sub também, aí sim. Valeu, galerinha. Valeu, Suzano. Lies, eu vou jogar um TFT agora. Você curte? Não sei se você gosta. Dá pra jogar oito pessoas, olha só, tem sete vagas. Quem quer jogar? O Renit vai vir, com certeza.
Eu vou indo uma com o Rinitz. O que, que é TFT? Nossa, então nem adianta falar. Eu vou indo com o Rinitz. Se vocês quiserem jogar, a próxima, 6, vocês já vão logando aí e me adicionando, tá? Team Fortress 2? Não, não é Team Fortress. Ih, caramba. Você pode colocar a categoria Furry na live? Eu posso? Mas eu não sou Furry? Por que eu colocaria a categoria Furry? Não faz sentido. Admite, jamais. Por que que eu faria um negócio desses? Por que que eu mentiria? Como você faz essa webcam? Eu uso um programa chamado Adobe Character Animator. Adobe Character Animator. Bem bom. Gato humanoide que não é essa, que não é furry, essa é nova. Ué, mas só porque um gato é humanoide quer dizer que ele é furry? O Tom do Tom e Jerry é furry, então? Quer ver, ó? Os personagens da Disney todos são furries? Faz sentido isso. O manda-chuva é furry. O pica-pau é furry. Todo mundo falando sim, esses desgraçados. Quando as pessoas falam que você. Não deu pra ler. Tava bolando uma história em quadrinhos. Aí junto com o Manos vai ter furry sim. Eu me rendi aos furros. Beleza, cara. Boa sorte aí com o seu projeto. Eu tô livre dessa. Salve, Thomas. Teve uma vez que foi assaltado em 2013. Eu achava que os bandidos Esqueleton eram Xerity 50. eletricistas. Salve, Thomas. Teve uma vez que eu fui assaltado em 2013 e eu achava que os bandidos eram eletricistas. Por que que vocês achou que eles eram eletricistas? Ah, tá, você viu os bandidos entrando. Eles estavam de uniforme de eletricista. E você achou, ah, esses caras são eletricistas, estão aí pra consertar. Aí você abriu a porta pra eles. Imagina o cara. Chega de noite assim, dois malandros com capuz, tudo vestido. Aí ele fala assim: não, estou aqui pra consertar a sua energia. Aí o Rip the Skeleton tem lá seus 10 anos de idade. Ele abre a porta e fala: tá bom, entra aí. Ele abre a porta, vai pro quarto dele jogar videogame. Os caras rapam toda a sala de estar, vão embora. E aí o Hip do Skeleton chega assim na sala, acende a luz não acende e fala: ih, os eletricistas foram embora sem consertar. Bom, estamos aqui então no TFT. Começou aqui a primeira rodada de itens. Olha só, eu peguei aqui um bastão rosa. O Rinitz pegou um bastão rosa também. Ele está aqui dançando com o personagem dele, muito, muito feliz, muito animado. E aí, aqui é o campo. Olha só, tá vendo esse campo aqui, ó? Esses hexágonos. Eu tenho esse peão aqui, que é o campeão. Eu coloquei ele aqui embaixo. E aí, agora. E aí, ele vai enfrentar inimigos que vão aparecer aqui do outro lado. Aqui nem um jogo de xadrez. Eu tenho aqui o meu campo, o campo do inimigo. E aí eu vou matar esses dois bichinhos aqui agora. É tudo automático, eu não tô mexendo nada, tá? Não estou mexendo. É tudo tipo automático do jogo. É um jogo de estratégia. Eu vou escolher aqui que eu vou colocar agora. Vou colocar Cinco, Pop. cinco. Olha lá, vou pegar a Pop. Aí eu comprei, eu tenho ela aqui na minha mesa, aqui assim, ó, no meu banco. Eu vou colocar ela em campo. Coloquei ela aqui, ó. Ela vai ficar aqui na frente. E esse outro cara aqui, ó, o caçadinho, ele vai ficar aqui do lado também dela. Eu vou comprar também Pavio o queimando, Ziggs aqui, pavio ó. queimando. Toda rodada tem um número, umas cartas de campeões que eu compro. E eu posso posicionar eles no campo depois. E aí vai aparecer inimigos do outro lado. Eu tenho que torcer para minha composição ganhar do que tá do outro lado. Vamos lá, vamos ver. Precisão cirúrgica. Os ataques e habilidades à distância de unidades de cano duplo podem ricochetear uma vez, causando 45 a menos de dano. Interessante, interessante. Então o dano dos cara dupla que aumenta. Então a bênção celestial, que as unidades se curam 20%. Eu vou pegar essa aqui que parece ser mais útil. Eu vou colocar Um os bem e Ziggs volta pro aqui. outro. Cadê a ação?
Tem também aqui a Tristana Pop. Eu vou fazer uma build de Yordles. Olha só. Vou colocar aqui esses dois aqui. Eu tenho aqui bem espalhado aqui, ó, meus bonequinhos. E aí tem os inimigos que vão aparecer aqui, ó. Eles vão aparecer agora e eles vão lutar sozinhos. Eu não tô mexendo nada. Não estou com a mão no teclado, estão vendo? Fazer Yordle. E aí eles estão ali, ó. Tão dando, acho que eu vou ganhar. Beleza, vou ganhar. Tranquilo. O império acima Aí o de que eu tudo. posso fazer aqui, ó. Eu posso comprar experiência para subir de nível. Vou fazer isso. Ó. Vou comprar experiência. Agora eu tô no nível 4. Se eu estou no nível 4, eu posso colocar 4 bonecos em campo. Eu vou colocar aqui esse Swain. Vou colocar ele aqui e agora. Agora estou com quatro bonequinhos aqui em campo. Vamos ver o que o Rinitz está fazendo. O Rinitz também está no nível 4. E ele está aqui, ó. Ele está com três acadêmicos e dois cano duplo. Ele está numa posição muito boa aqui, aparentemente. Eu espero que eu não vá contra ele. Nossa, eu fui contra ele. Foi só falar, mano. Putz, grila. É, vai dar ruim isso aqui. Nossa, olha o dano dos caras. Eu tô indo contra o Rinitz. O Rinitz está aqui, eu tô aqui. E aí os meus bonequinhos estão lutando contra os bonequinhos dele. E aí ele vai ganhar de mim. Pô, Rinitz. Nossa, pior que eu vi aqui o dele e falei, tomara que eu não vá contra ele. E eu posso ver o de todo mundo. Eu posso ver todos os outros combates que estão rolando por aí. Aí eu voltei aqui pro Cadê meu a campo. ação? Vamos posicionar de novo. É, não tem muito que eu posso fazer de posicionamento agora. Tem que só esperar mesmo. Edinaldo Pereira é muito Edinaldo Pereira. Não entendi. Thomas, gosta de crianças? Olha, depende da criança. A criança é da hora, humilde, eu gosto. Eu gosto de criança humilde. Tem muita criança que é humilde e muita criança que não é. Criança humilde eu gosto. Putz, chamou ele então. Não chamei, foi azar. Agora eu tô indo contra o Sam Earnings. Vamos ver. Ele tá com três, só que ele tá com um dele aqui que tem duas estrelas. Olha só, o campeão com duas estrelas é três vezes mais forte que um campeão normal. Eu acho que ele vai se levar melhor nessa. Vamos ver. Ih, caramba. Eu tô bem ruim mesmo. Nossa, eu não vou conseguir eliminar nenhum dele. Pelo menos um, vai. Nossa, não consegui. E eu tomei dano. Como eu perdi, eu tomei dano. Eu tô com 88 de vida. Eu Eu tô bem aqui consigo. embaixo. A Pop agora tá no, na, tem duas estrelas, então ela tá um pouco mais forte. Quem sabe ela não. Quem sabe, né? Você joga COD Mobile? Não. Vou mudar aqui a live pra. Só na conversa. Pronto. Revida isso aí, Tom. Vou tentar, cara. Eu vou fazer uma estratégia mais lenta. Eu vou esperar acumular dinheiro, porque isso aqui é meu dinheiro. Eu tenho 11 de gold. Eu tenho que usar esse dinheiro para comprar aqui Tudo as a seu cartas dos tempo. campeões. Ou então eu posso vender para recuperar o dinheiro. Eu vou esperar eu juntar bastante dinheiro. E aí depois eu vou começar a comprar. Eu vou fazer isso. Ó, esse aqui foi um pouquinho melhor. Vamos ver se eu consigo. Ah, quase que eu ganhei. Mas não foi. Ó, mais uma rodada de itens. Agora a gente pode vir aqui no meio para pegar algum item. Eu queria pegar essa luvinha aqui, ó. Mas acho que o cara vai pegar. Não pegou, beleza. Eu posso pegar também essa menininha aqui, ó. Eu peguei? Não, não peguei. Vou pegar a luvinha então, que eu queria. A Julia Ann pegou ali a bichinha que eu queria, mas tudo bem. Thomas, você conhece o Cookie Run Overbreak? Nunca ouvi falar. E aí, Gabriel? Gabriel Rei. Bem-vindo. Pavio queimando! Agora entrou um Heimerdinger. Acho que eu vou colocar esse Heimerdinger no lugar da Tristana, que ele dá mais dano. Eu coloquei agora um item aqui, ó, uma manopla adornada, pra deixar o meu boneco mais forte, entendeu? Torcer, quem sabe agora vai. Eu perdi todas até agora, perdi três.
Gostaria muito de ganhar essa. Acho que não vai rolar. O cara tá no nível 5, eu tô no nível 4. Ele tem mais... Ele tem mais campeões do que eu. É, deu ruim. Felizmente, que pena. Tudo bem. Thomas, por que o Deku tem 12 mil bits doados? Porque ele doou 12 mil bits. Gosto de Pokémon. Por causa disso. Temos agora aqui uma Vex. Eu vou colocar ela no lugar do Swain, porque eu acho que ela é mais forte. E é isso. Vamos esperar agora. Só esperar. Bens. Meu Deus. Thomas, por que o... É bom, já respondi isso. Você tem cards de Pokémon, Thomas? Tenho sim, Overdut. Mas só algumas só. Não tenho muitas, não. Eu até falo delas em um vídeo meu. Oi, Thomas, vindo do seu canal, mano. E aí? E aí, Ma76os? Não sei se é assim que leu o seu nome, mas... Olá. LOL normal ou LOL WR? Nenhum dos dois, eu estou jogando o LOL Teamfight Tactics, TCT, ou TFT. Vamos ver como é que tá o Rinitz? Vamos ver o Rinitz. Ó, o Rinitz não perdeu nenhuma até agora, caraca! Rinitz tá com 3 acadêmicos, 2 cano duplo e 2 atirador de elite. Ele tá com aprimoramento de cibernético. Caraca, o Rinitz tá muito bem, tá muito forte. Caraca, que orgulho, velho. O Rinitz... Ele começou a jogar agora TFT e ele tá mais forte que eu. Parabéns, parabéns. Começou há pouco tempo agora a jogar. E tá muito bem. Eu tô com... Mas olha só, eu tô com 47 de ouro. Eu tô com mais ouro do que a maioria. Esse aqui também tá com 40, esse aqui tá com 30. Esse aqui tá com 10, esse aqui tá com nada, esse aqui tá com 40. Esse aqui... Ó, o Rinitz tá só com 10 de gold. O cara que tá em primeiro também tem mais de 40. Então, assim, eu, apesar de eu tá perdendo, tô aqui embaixo, eu tenho bastante dinheiro. Então é uma vantagem. Joguei LOL... Ah, WR Wild Rift, né? Eu nunca joguei Wild Rift, não tenho interesse. Eu não sei muito qual que é a pegada do Wild Rift, porque... Eu acho que é pra quem não tem PC, né, pra poder jogar. Porque assim, o Wild Rift, ele é um LoL, igual o LoL normal, só que mais simples. E aí, por que que eu vou jogar o LoL no celular, que é difícil os controles, difícil jogar jogo de celular com o meu dedo, se eu tenho o LoL no PC, que é mais complexo? Não faz sentido, entendeu? Eu não tenho motivação nenhuma pra jogar Wild Rift. Não se preocupe! Eu cuido disso. Eu vou comprar um pouco de experiência agora aqui, ó, pra subir de nível mais rápido. O Tom perde umas, ganha outras. Então, eu ganhei uma até agora, eu perdi todas as outras. Mas quem sabe eu não ganhe mais, em breve. Toma, você precisa de quando? Eu comprei meu PC em 2012, mais ou menos. 2012, 2013. Ele já tem uns bons 9 anos aqui de idade. Mas eu troquei de peça dele, várias peças dele, várias vezes. Eu troquei a memória RAM, troquei HD, troquei a fonte, troquei a placa de vídeo. A única coisa que eu não troquei dele foi a placa-mãe e o processador. Foi a única coisa que eu não troquei. Cadê a ação? Coração intelectual, ponto fraco. Pegar o ponto fraco. Que ele vai dar mais dano. Comprar um pouco mais de XP. Eu vou colocar a Tristana no lugar do Hammer, porque ela tá no 2 estrelas, torna mais forte, teoricamente. Esse PC já viu muita coisa, já. E aí, Nemolis, como é que você tá?
Vamos ver como é que tá o Renitz. O Renitz está com agora 3 canos duplos. E ele, olha, ele não, já perdeu, ele perdeu uma. Não tá tão 100%. Mas ele tá com, ó, 3 acadêmico, 3 canos duplos, 2 protetor, 2 atirador de elite. Se ele procurar ele pra pro nível 7, ele vai poder colocar mais um acadêmico ou mais um cano duplo. Não sei o que ele vai colocar primeiro. Vamos lá contra quem que eu vou lutar. Ah, falando no demônio, eu vou lutar contra ele mesmo. Eu tô no nível 5, ele tá no 6, ele tá com uma pequena vantagem. Mas eu tenho mais dinheiro, então mesmo que eu perca essa luta aqui, não vai ser tão ruim. Caraca, eu não consegui matar nenhum dele, perdi muita vida. Não foi bom. O Renitz tá me batendo e não tá deixando barato. Caramba. Pô, Renitz, pega leve. Nunca fiz nada pra você, brother. Thomas, teve um dia que eu fiz eco nível 3. Sério? Que maneiro. Mas tem eco? Quem que é eco? Não sei se o eco tem aqui. Tem? Ah, tem ali, olha. Ah, é verdade, o eco sucateiro. Eu consigo. Bacana, parabéns. Parabéns mesmo. Pronto, agora eu tenho 6 Yordles. Agora as habilidades dos Yordles custam 20% a menos para ser conjurado. Então, teoricamente, eu tô um pouco mais forte. Quem sabe agora eu tenho uma vantagem. Eu vou rolar um pouco aqui, atualizar, ó. Quando eu atualizo, eu gasto 2 de dinheiro, mas eu ganho novas opções aqui para comprar. Ó, eu posso comprar mais uma Vex, mais um Hammer. E aí não veio mais nada de interessante. Vou deixar sempre acima de 50 para ter o bônus de juros. Mas... se eu conseguir mais uma Vex, mais um Hammer, eu consigo deixar eles com 2 estrelas ao invés de uma. Beleza, Givin Alv. Até mais. Vou em um pé e volto no outro. Vou em um pé e volto no outro. Tá. Ó, consegui mais uma Vex. Vex tá mais forte agora. Podia comprar essa Jana aqui também, hein? Seria bom. Daqui a pouco tô perdendo pra todo mundo. Nada, ó, o Renitz tá muito bem, cara. Ele tá em segundo lugar por enquanto. Tá ganhando todo mundo. Ele tá com todos os campeões com 2 estrelas, olha só. Então ele tá bem forte. Ih, caramba, eu vou com o cara que tá em primeiro. O que que ele tem? Ele tem 3 Quintec e 3 Brutamonte. Nossa, mas... a Ilaoi dele tá nível 3. Ela tá bem forte. Ó, o cara tá dançando aqui, ó. Vou dançar junto com ele. Eu consegui causar bastante dano. Ih, ó lá, tô perto. Tá pau a pau, hein? Será que vai dar? Vai, Tristana, dá um seu dano aí. Vai, Tristana, vai, eu vou conseguir. Caraca, ganhei dele. Nossa, que sorte. Quer dizer, sorte não, estratégia. Pavio queimando, pavio queimando. Vou em um pé e volto no outro. Vou em um pé e volto no outro. Eu cuido disso. Meu objetivo aqui é tentar fazer todos esses bonequinhos 3 estrelas. Pra isso eu preciso de 9 de cada um deles. Vai ser difícil. Vex Tank tá imortal. Vex Tank tá bem forte mesmo. Vex Tank não está para brincadeira. Falando nisso, vou colocar aqui uma cota de malha nela e uma capa Negatron pra fazer uma placa gargolítica. E, nossa, a Vex com esse item aqui, ela é muito forte. É, o copo tá meio vazio. É, o copo tá meio vazio. Muito top, 10/10. Pelo que aprendi, você tem sempre um número com 5 ou 10. No seu caso, Thomas, tipo, usa 2 do 52 e fica com 50. Mas se tiver coisa pra você pegar na loja, você gasta de novo. Exato. Então, se eu tiver com 52, não adianta eu atualizar na loja que eu não vou poder comprar, porque eu vou ficar com menos de 50. Então, se eu tiver 52,
Eu espero a próxima. Porque o 2 ele não vai em lugar nenhum, ele não vai ser desperdiçado, ele vai continuar ali. Ih, rapaz, o cara. Nossa, ele tá... agora vai ser difícil. Ele tá com esse efeito aqui, ó, ascensão. Depois de 15 segundos, as unidades dele dão muito mais dano. Então ele conseguiu ganhar de mim por causa disso. Putz. Paciência. Eu vou vender essa Vex porque eu posso pegar, upar ela de novo depois. Eu preciso acelerar e conseguir esses Ziggs nível 3. Aí, consegui. Olha, agora o Ziggs está 3 estrelas. Ele dá bem mais dano. Ele tem bem mais vida. E ele ataca mais rápido, se não me engano, também. Tá bem mais forte, melhor. Paciência que vai longe. Esse é o espírito. Olha lá. Ele deu bem mais dano agora. O Ziggs deu... Vamos ver? Deu quase 3 mil de dano. Foi muito bem. Tá vendo? Eu comecei a perder no começo, mas agora tô começando a ganhar. Porque eu usei o meu bônus de dinheiro que eu juntei pra poder ficar virando aqui, ó, várias vezes. Tá vendo? E aí eu pude comprar mais. Tem um gosto meio roxo. Quebrado esse aí. O Ziggs ele é bem forte mesmo. Ele é forte, o Ziggs, porque ele uta muitas vezes, muito rápido. Com uma gota do efeito azul e o bônus de 20% de Yordle, ele só tem 48, ele só precisa de 48 de mana pra ultar. Que jogo é esse? Esse é o Team Fight Tactics. Ele tem pra celular, o Anemolis. Mas eu tô jogando no PC. Ih, ó, esse cara tá melhor que eu. Cara, não, Julia. Ó, Julia Anne, ela também tá fazendo Yordle com Arcanista. Putz. Ela vai ter vantagem aqui, ela vai ganhar de mim. Porque ela tá, ó, tá com... Ela tinha 3 bonequinhos com 3 estrelas. A não ser que a minha escolha de itens tenha compensado. Pode acontecer também. Porque eu tive... Os meus itens talvez foram mais bem posicionados. É, não vai dar. Vou perder. Mas eu cheguei bem perto de ganhar dela. Ó, ela ficou com um só. Olha o meu amigo Felipe mandando mensagem pra mim. Peraí, deixa eu pegar o item aqui primeiro e depois eu respondo ele. Vou pegar essa espada aqui. Por lembrarem fazendo comida, quando vai fazer um vídeo de receitas, que nem o macarrão lá. 18 pro chat. Vou fazer um dia. Pode acreditar. Cadê a ação? Cadê a ação? Eu vou fazer aqui um gume do infinito que deixa o crítico em 100. Eu vou colocar na Tristana. E aí ela vai dar... Agora ela tem 100% de chance de crítico. Todos os ataques dela vão dar crítico. Então ela tá bem mais forte. Eu vou comprar esse Hammer. Mesmo que eu fique com menos de gold, porque é essa pessoa que também tá fazendo. E eu tenho que pegar antes dela. E olha lá, o 100 earnings de novo. Mas agora ele tá no nível 6. Vamos ver se eu consigo ganhar de novo dele. Olha, deu bem mais dano, porque ele tem mais item também. Nossa, mas a Vex tá aguentando ali. A Vex tankou bem agora. Ela tankou bastante. Será que é o suficiente? Acho que é o suficiente. Foi melhor até dessa vez. Mandei bem. É mesmo, Pipoca? Eu recomendo, é bem legal. Eu consigo. Olha lá, agora tem que escolher. Implante cibernético, os campeões com um item equipado recebem 30 de vida e 20 de ataque. Isso aqui não é muito útil pra mim, porque só vou ter 3 que estão com item. O detector de metal também não adianta, porque eu já vou ter um dois sucateiros. Então vou pegar isso aqui. Não é a melhor coisa, mas é melhor que nada. É, o copo tá meio vazio.
preciso remover alguém. Tirar a Vex, que ela vem rápido. Toma de características, vamos lá. Posso escolher uma característica a mais. Vamos escolher qual. Acho que o emblema do guarda-costas pode ser, né? É uma boa. Eu vou pegar o emblema do guarda-costas e colocar na Vex pra ficar mais tanque ainda. Porque agora ela vai ter mais armadura e mais escudo. Fora que ela fica dando taunt nos inimigos, vai ser uma boa. Ó, o Felipe respondeu: salve chat, deem subs. Desgraçado. O que aconteceu esses dias que você ficou sem fazer live por um bom tempo? Fiquei preocupado. Esse mês fiz live quase todo dia. Mês pass... Opa, chat errado. Mouse. Esse mês eu fiz live quase todo dia. Mês passado eu tava focado em terminar a animação. Vou em um pé e volto no outro. Vamos lá, preciso agora de uma Pop. Vem Pop, por favor. Não vem, a Pop não vem, velho. Bom, talvez jogue se boa, parece bem top pelo que eu vi. Boa vida, bota a vida na Vex. Posso botar. Olha só, posso pegar mais um emblema. Qual que eu vou pegar? Acho que eu vou pegar o emblema do guarda-costas, mais um. E aí eu vou botar na Pop, talvez. A melhor escolha, acho que a melhor escolha que eu posso fazer é isso. Posso pegar um emblema do inovador também, mas... pegar esse aqui mesmo, dane-se. Vamos virar... Putz, velho, eu tô gastando todo meu dinheiro e não tá vindo o que eu quero. Ou seja, o dinheiro tá todo sendo desperdiçado. Que pena. Eu vou colocar na Pop o emblema do coisa, pra ela ganhar escudo. Porque às vezes ela, no final, ela sempre acaba tankando. Ah é, do vídeo Halloween, cara, tô louco pra ver esse rosto. Desgraçado. Boa noite, Anthony. Obrigado, Brian. Seja bem-vindo à live, mano. O copo tá meio vazio. E agora? Será que eu vendo a Vex pra pegar a Lulu? Acho que eu vou fazer isso. Vou em um pé e volto no outro. É melhor. Eu vou evoluir pro nível 7, porque aqui agora não vai vir mais a Pop. Sem falar que várias pessoas já têm Pop. Pelo menos a Júlia aqui tem a Pop 3, ó. Então pra mim não vai vir. Tô desperdiçando dinheiro. Falando no demônio, tem que encontrar ela agora. Ela tem 1, 2, 3, 4 carinha no nível 3. Eu não vou conseguir ganhar dela. Nossa, vou me ferrar muito. A minha sorte é que eu tenho mais dinheiro do que ela. Então talvez assim eu consiga ganhar dela no bônus do dinheiro. E nos itens também. Porque eu equipei aqui o Ziggs. Ela equipou a Tristana. Então talvez eu consiga... vai ser difícil. Fiquei bem atrás mesmo, bem atrás. Putz, grila. Tá. O que eu vou fazer agora? Tem um gosto meio roxo. Eu consigo. Ah, veio a Pop. Eu vou então, eu vou ler pro nível 7. Comprar dois aqui de. Comprar mais um. Torcer pra ganhar a próxima. E aí eu vou ganhar, ficar com 50. E eu já vou upar pro nível 7. Enquanto isso. O que eu posso fazer com esses itens aqui? Eu podia fazer um Morello Nomicon e colocar no Ziggs. Acho que é isso que eu vou fazer. E colocar uma Mão da Justiça na Pop. Vamos ver qual item que vai vir aqui. Na próxima.
Se for de tanque, eu coloco nela. Se for de AP, eu coloco nele. Se for de venada útil, eu coloco tudo na Tristana. Caraca, eu vou perder mais uma. Nossa, eu tô bem mal. Eu tô bem mal mesmo. Mais uma vez, Ix, pelo menos. Putz, velho, podia ter matado esses três aqui. Ó, agora eu tô com 11 de vida, é muito pouco. Não posso perder mais nenhuma. Vou tentar pegar essa guinça aqui. Peguei. Maravilha. Você pediu uma marca de guinça. Você pediu. 1 milhão eu mostro. Pronto. Vem me fazer companhia aqui embaixo no rank. O Rinitz tá começando. Putz, o Rinitz começou a perder um monte agora, coitado. Porra, Rinitz, o que que aconteceu? Cadê a ação? Vamos colocar esse item aqui na Tristana. Vamos colocar isso aqui também nela. E vamos colocar isso aqui no Ziggs. Pronto. É o que dá pra fazer. Vamos ver se vem uma Jana aqui. Se viesse uma Jana, seria bom. Eu acho que eu vou gastar meu dinheiro. Aqui, ó, veio uma coisa. Vamos. Eu vou colocar a Oriana, porque ela tem encantador. E aí vai dar um buff na coisinha aqui. Eu tô indo contra um bot, que não é tão ruim. Ih, caramba, tô perdendo. Vai, Ziggs. Crita aí, Ziggs, por favor. Nossa, foi bem ruim isso aqui. Mas o Ziggs deu bastante dano, a Tristana também. Preocupante, galera, preocupante. Uma situação não muito boa. Ainda bem que não é rank errado. Ela veio a Pop finalmente. Meu martelo bravo. Pop 3, ela vai aguentar mais dano agora. O que eu vou fazer é o seguinte, eu vou colocar aqui, ó, Brown. E aí eu vou ter 4 guarda-costas, eles vão ter mais armadura, vão tankar mais, vai ser melhor. Caraca, veio a Pop, que maluco. Agora eu preciso da Vex e do Heimerdinger no nível 3, vai ser difícil, eu tô bem atrás mesmo, bem atrás. Essa Júlia aqui fazendo a mesma build que eu me complicou muito. Olha o Rinitz aí. Rinitz também cheio dos nível 3, olha só. Que desgraçado. Deixa eu ganhar, Rinitz. Você tem bastante vida. Olha, não é que eu vou ganhar mesmo. Ufa, ganhei do Rinitz. Eu vou eliminar ele? Não, ufa. Beleza, ele tá no jogo ainda. Tá com menos vida, mas tá no jogo. O copo tá meio vazio. Posso sentir. Aqui a Jana. A Jana é bem útil também, ó. Eu vou deixar, acho que a Jana. Porque eu ganho intelectual, eu ganho sucateiro e eu ganho encantador. Vale a pena colocar ela. Eu vou deixar o Brown guardado aqui pra usar ele no final do jogo. Quando eu chegar no nível 9. Se eu chegar no nível 9, né? O que provavelmente não vai acontecer. Paciência. Eu tive muito azar nesses aprimoramentos aqui. Nenhum deles foi realmente benéfico pra mim. Eu vou mudar o posicionamento aqui também. Quem sabe tem um pouco mais de sorte. E agora eu tenho que conseguir a Vex e o Heimer. Tá, que eu vejo a Vex, tá, veio o Heimer. Eu preciso de 2 Heimers e 3 Vex. Ah lá. Ai, caramba. Beleza. Se eu conseguir ganhar da Julia aqui, vai vir Rex e Heimer muito mais fácil pra mim. Mas eu tenho que ganhar deles. Vamos ver como é que vai ser. Ai, não. Eu tava ganhando antes. Poxa, eu tava ganhando antes. Vai, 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 vai. Yes! Que sorte, caraca. Foi quase. Nossa, fiquei até empolgado agora. Ó, agora vai vir Heimer muito mais fácil. Olha, pronto, fechou o Heimer.
Só preciso da Vex. Olha, veio Vex. Preciso só mais duas Vex. Ah, não veio. Tem que esperar. Tô no top 4. Eu e o Rinitz estamos no top 4. Então mesmo que a gente perder, é considerado que a gente ganhou. Porque pra você ganhar nesse jogo, você tem que ficar no top 4. Entendeu? Nossa, caraca, foi muito... Foi, tudo ali eu ganhei porque eu posicionei direito aqui meus campeões. E porque eu também coloquei itens melhores, mais bem distribuídos. Eu tive uma distribuição melhor de itens. Que emocionante. Olha lá. Tá vendo que o jogo tá evoluindo? Tem muito mais campeões, muito mais poderosos no campo. O esquema agora é torcer para que a minha composição ganhe da composição dos meus adversários. Eu falo sorte, mas... O copo tá meio vazio. Assim, eu tive ali também, né, o meu crédito. Eu posicionei tudo direitinho, eu fiz do jeito certo. Eu só preciso de uma Vex. Aqui, tá, veio! Que legal! Que tá agora é importante, o que vai acontecer? Os Yordles, eles têm um efeito que sempre, uma vez por rodada, spawna um novo Yordle que eu ainda não tenha no nível 3. Como eu tenho todos os Yordles no nível 3, significa que o próximo Yordle que vai vir agora vai ser o Veigar, que é um Yordle que só dá pra conseguir assim, o Veigar. Então se eu conseguir sobreviver essa daqui, é praticamente vitória. Eu vou estar com muita vantagem. Uma vantagem que eu construí graças ao acúmulo de dinheiro que eu fiz. Ih, caramba, tá difícil aqui. Tá acirrado, mas eu acho que eu consigo. Acho que vai dar pra conseguir. Beleza. Que legal! Vai vir o Veigar agora. E eu vou poder usar ele. O que a gente vai dar pro Veigar equipado aqui? Vamos ver. Na verdade, não dá pra equipar nada nele, né? Eu vou colocar isso aqui e vou colocar na Janna. Nenhum desses itens aqui são ofensivos pra AP, então não adianta. O Rinitz foi? Ah, o Rinitz foi, agora que eu vi. Foi contra o Rinitz que eu fui agora? Nem vi que eu ganhei, deixa eu ver. Não, foi contra o cara que tava em primeiro. Olha lá, veio o Veigar. O Veigar é muito poderoso. Eu vou colocar ele em campo. Eu vou gastar todo o meu dinheiro pra subir pro nível 8 e eu vou colocar o Veigar aqui. Eu vou reposicionar esses caras assim. E eu vou colocar o Veigar aqui. E eu vou colocar esse item aqui, ó, o bastão, na Janna. Porque esse item, como ela tem sucateiro, ela vai converter num item completo. E agora, galera, essa é a minha build, essa é a minha composição, consegui fechar o que eu queria. O jogo não vai avançar o suficiente, porque tá todo mundo com pouca vida, ó, o jogo não vai avançar o suficiente pra chegar no nível 9, então eu não vou poder usufruir do guarda-costas. Mas é bem provável que eu vou ganhar, porque o Veigar é muito poderoso. Olha o dano do Veigar. Ele dá muito dano, muito mais dano que meus outros carinha aqui, ó. Ele é muito poderoso. E ele tá com uma estrela só. Vai mais uma rodada, vem mais um Veigar. Na próxima agora vai vir Veigar de novo. E aí eu vou fechar o Veigar duas estrelas. E aí eu vou ficar imparável. Tá só eu e esse cara primeiro aqui. Então, mesmo com todas as desvantagens que eu tive, eu consegui completar minha composição usando a minha estratégia. E principalmente... ajuste de dinheiro. Controle financeiro. Thomas vai conseguir chegar até o final? Eu vou ganhar em primeiro. Já, isso aí já é certo. Pode votar no sim que vocês vão ganhar. Olha lá. O Veigar dá muito dano. Muito dano mesmo. Ah, na verdade, o Veigar não tá dando muito dano nessa. A Tristana critou bastante. Ela foi muito bem. Olha lá, agora o Veigar vai ficar no nível... Pare de rir. No nível 2 estrelas. Ele vai dar bem mais dano. Ele vai dar mais 30 agora de... Ele vai dar 300 agora de dano, vai 250 e vai pipocar bastante do coisinho ali. Olha, esse aqui é um item defensivo muito forte. Eu vou colocar ele na Vex pra deixar ela mais tanque ainda. Eu acho que eu tenho que derrotar o cara aqui mais duas vezes. Se eu fizer isso, eu ganho. Eu vou comprar esse Brown, porque vai que eu consigo colocar ele em campo, né?
Já ajudou uma senhora hoje? Não. Como essas animações estão? O Gui, Gismael, eu tava fazendo animação agora um pouquinho mais cedo, então elas estão sendo produzidas. E Thomas, como vai? Vou bem, Jobson. Olha o dano do Veigar, como vai. Na verdade, a Tristana tá sendo a estrela do show aqui, ó. Ela deu 6k de dano. Caraca, parabéns, Tristana. Eu ainda não eliminei o carinha ali. Eu sou mal! Pare de rir! Putz, será que eu consigo... Deixa eu ver se eu consigo. Ah, se eu tivesse um de dinheirinho, eu teria conseguido colocar o Brown. Só mais um. Putz. Que pena. Só mais umzinho, eu colocava o Brown ali. Mas agora vai acabar agora. Caraca, um de gold faltou. Ah! Que pena. Mas pelo menos eu vou ganhar em primeiro. Olha o Veigar. O Veigar dá dano em todo mundo do campo ao mesmo tempo. Mandei um sorrisinho pro cara, ele ficou bravo. Conseguimos, derrotamos. Yay! Ganhei em primeiro. Quem votou aí que eu ia ganhar em primeiro, ganhou um pouquinho de frango. E esse é o TFT. Obrigado por jogar comigo, Renitz. Quando você vai jogar Minecraft de novo? Quando eu terminar o próximo vídeo. Vamos pra igreja, irmãos. É uma boa ideia. Pessoal, uma galerinha já tá indo embora. Já estamos aqui a 2 horas e 20. Eu vou encerrar a live por aqui. Eu agradeço todo mundo que ficou comigo. Vamos ver quem que a gente pode gankar. Tem algum animador online? Eu já ganquei a M ontem. Tem a minha amiga Pink Saura. Ela tá jogando Pokémon. Vamos gankar ela? Mensagem. Então eu vou gankar aqui a Pink Saura, minha amiga. Mandei um oi para... Ih, caramba. Mandar um oi. Tava dormindo. Peraí. Nossa. Tá tudo bugado aqui. Ah! Vai. Consegui? Foi, beleza. Eu tô jogando Pokémon, beleza, excelente. Então, pessoal, Pink Saura, aqui. Excelente. É isso. Boa noite, Pen FK. Boa noite, Pen. Boa noite, Gui, Ismael. Boa noite, Ferdut. Boa noite, Azir. Boa noite, Rinitz. Boa noite, Yudiz. Boa noite, Sans. Boa noite, Pipoca. Boa noite, Viewer. Boa noite, Loposa. Boa noite, Ismael. Boa noite, Pipoca. Boa noite, Migu, Fireball, boa noite, Jobson, boa noite, um viewer aí, boa noite, Pen, boa noite, Antônio, boa noite, Guilherme, boa noite, Ismael, boa noite, Pen, boa noite, Poca. Pessoal, fiquem com Deus e se vocês desenharem, não se esqueçam de tomar banho. Mandem um abraço pra Pink Saura. Falou! Mandem um abraço pra ela, pra mim.